Olá, tudo bom? Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Você está no canal Remédios Naturais e hoje eu vou te falar sobre um super alimento que pode estar tá auxiliando a tua saúde, inclusive se você tem problema de pressão alta ou se você faz exercícios físicos e quer uma nutrição excelente para você estar tá aí fazendo uma reposição de energias no seu corpo e ainda fazendo uma boa manutenção da sua saúde de modo geral. Vou te mostrar hoje a respeito da beterraba. Na verdade, é um super alimento. É um dos melhores alimentos do mundo. E o pai da medicina já dizia: seja o seu alimento o seu remédio, o seu remédio seja o seu alimento. Ok? E no decorrer do vídeo, eu vou te mostrar quais são os nutrientes, de acordo com as pesquisas científicas, o que foi comprovado cientificamente que contém na beterraba. E vou te citar também quais são os cuidados que você deve ter ao consumir a beterraba e a quantidade que você deve consumir por dia. Ok? Ok. Vamos aos princípios ativos da beterraba. Vitamina A, que é essencial para o bom funcionamento dos olhos. Ácido fólico, que é essencial para pele, unha e cabelo. Vitamina B1, vitamina B2, vitamina B5, que é excelente para o sistema nervoso central e anemia. Vitamina C. Que é excelente para a produção do colágeno, cálcio, cloro, clorofila, ferro, que é essencial para evitar anemia, fósforo, folato, flúor, potássio, manganês, zinco, fitosterol. Betaína, que regula a produção de ácido do estômago. É até bom para pessoas que sofrem com problema de refluxo ou problemas de estômago. Ainda tem uma outra substância chamada betacianina, que é excelente para regular o colesterol. Leucina, tirosina, saponinas, fibras que é excelente para o intestino. Silício, nitrato, que dá origem ao óxido nítrico, é excelente para regular a pressão. Ainda contém triptofano, que é o precursor da serotonina. Inclusive, a combinação desses nutrientes e princípios ativos da beterraba pode aumentar a elasticidade dos vasos sanguíneos. Permitindo que o sangue circule com maior facilidade. O nitrato, que dá origem ao óxido nítrico, essa molécula é capaz de relaxar as paredes das artérias e aumentar o seu calibre. É por isso que uma pessoa que não quer ter problema de pressão, é bom que faça uso da beterraba. Isso resulta em uma pressão mais baixa ou mais controlada. Outro efeito do nitrato presente na beterraba é o aumento na, no aporte de oxigênio para os músculos. Pessoas que fazem musculação, que fazem exercícios físicos de, de intensidade, melhoram por causa disso. Então, eles conseguem responder melhor às exigências da prática de exercícios físicos, dando também mais energia aos atletas. Ok? Ok, muito bem, então você deve ter ficado surpreso com a quantidade de vitaminas e nutrientes que tem na beterraba. Agora, qual a forma correta de consumir a beterraba? A melhor forma de consumir a beterraba não é cozida, é crua. Você pode ralar a beterraba, você pode fazer o suco da beterraba e pode tomar três vezes ao dia, sem açúcar, suco da beterraba sem açúcar. Ou você pode estar ralando que você vai aproveitar tanto as duas partes, você vai. Aproveitar tudo da beterraba, por assim dizer. Você pode usar um ralo como esse, ou esses ralos que se vendem em casas de importados. Você pode estar tá ralando e, e colocando junto com a sua comida quando você for comer, junto com a salada. Excelente! Toda vez que você for comer, rala um pouco de beterraba. Pode colocar cenoura, pepino, que vai ficar excelente. Você pode usar a beterraba com laranja, você pode usar com limão, inclusive se você quiser usar com limão, é melhor. Então os cuidados que você deve ter é porque a beterraba ela tem uma grande quantidade de oxalatos. Os oxalatos, para quem não sabe, eles terminam se cristalizando nos rins e talvez possam criar alguma pedra nos rins. Mas você pode usar com limão, o limão é rico em magnésio, o magnésio é que controla os oxalatos de cálcio e vai evitar esses problemas. Se você tem problema sério de rins, você deve levar isso em consideração e ter alguns cuidados, certo? Mas no geral a beterraba ela tem uma grande quantidade de vitaminas, minerais e vai estar tá te ajudando. A quantidade para você consumir a beterraba é recomendado, de acordo com os melhores nutricionistas, você pode consumir até duas beterrabas por dia, certo? Mas Você pode estar tá tendo o hábito de toda vez que você for comer, que você for almoçar, você rala a beterraba. E já coma ali junto com o seu alimento, pode colocar pepino, cenoura que é excelente também, ok? Então pessoal, esse era o vídeo da Beterraba. Espero que tenha ajudado de alguma forma, tenha transmitido alguma informação importante para você. Muito obrigado por ter ficado comigo nesse vídeo e até o próximo vídeo.